nossa maior alegria não é que Daniel saiu da cova. Nossa maior alegria é que Jesus saiu do túmulo. E porque Jesus saiu do túmulo, toda a terra vai ter que adorá-lo. Ele venceu a morte. Se ele venceu a morte, é porque ele venceu o pecado. Então eu vou falar mais uma vez: adore-o, porque ele é o vencedor por excelência.